Estamos já em clima de Natal. Vamos mostrar a mini árvore. Mini árvore. Agora vamos mostrar lá no fundo. Você fez isso na escola? Fiz. Bonito. Agora vamos fazer. Quer ajuda? Quero. Lembrei, produção. A produção abriu pra mim e agora eu vou colocar a cola. Gente, é a primeira vez que eu tô fazendo com essa cola. Eu nunca testei. De que marca é? Da Acrylex. É a melhor que tem? Vou colocar o corante e também não vou, porque eu vou usar a massa de VA. E a massa de VA não pode ir depois da cola, tá bom? Tem que ir por último. Estrada. Tá bom. Aí você tem que misturar. Gente, essa cola é muito cremosa. Eu recomendo muito vocês comprarem dessa marca Acrylex. Olha que cremosa. Mas eu vou colocar mais um pouco, porque eu gosto de creme. Pra deixar ela bem glossy. Depois que você misturou, assim, ó. Eu não vou adicionar o glitter, né? Eu já vou ativar. Que o meu ativador é água boricada e bicarbonato de sódio. Gente, não coloquem muito ativador, porque senão vai dar errado, o seu slime vai ficar duro. Coloquem aos poucos. E olha como que já tá quase virando, mas ainda tá mole, ó. Então eu vou colocar mais ativador. Eu já vou misturar com a mão. Já tá desgrudando? Ainda não, tá vendo? Uhum. Deixa eu ver, mostra pro pessoal. Ela fica, gente, com umas bolotinhas, mas depois essas bolotinhas se desfaz, tá? É assim mesmo. É normal essas bolotinhas ficar da cola mesmo, tá? Aí você tem que misturar, ó. Quando ela estiver dessa consistência, você já pode mexer. Qual a consistência? Deixa eu ver. Essa consistência Mostra pra todo mundo. assim, ó. Tá? Uhum. Aí você coloca mais ativador. A produção vai colocar leve ativador, tá? Coloca aí, produção, por favor. Tá. A produção já colocou mais ativador pra mim. Gente, essa cola é mais demorada pra dar o ponto. Mas isso tem problema ou não? Não, porque, ó, ela já tá dando ponto. Você usa mais ativador, mas ela fica boa no final. Ela não fica dura, tá? Olha aqui. Ela tá boa, tá esticando e tal. Você não pode, gente, tacar muito ativador, porque senão esse slime vai ficar duro que nem uma pedra. Não vai esticar, não vai fazer clique, não vai fazer nada, tá? Agora eu vou pegar com as duas mãos. Mais ativador, por favor. Gente, eu sempre gosto de raspar. E a massa de VA, gente, a slime não pode ficar meio grudenta, assim, grudando demais. Ela tem que ficar desgrudada. Fazer o movimento que você aprendeu a fazer com a slime? Sim, que é o Flip Challenge. Mas depois que eu colocar... É muito difícil? Não. Tá. Eu vou pegar, gente, isso daqui, porque eu gosto de colocar bastante pra no final eu poder fazer o Flip Challenge, que eu acho que é o máximo. Aí, gente, é só você misturar com a cola. Assim, ó. Até dissolver a massa de VA. Você também vai fazer o clique? Vou.
ela já tá virando butter. Gente, e a massa de aviar não precisa colocar... Não precisa colocar... se você for colocar no final massa de aviar, não precisa colocar corante, tá? Porque a massa de aviar dá uma cor na sua slime. A minha ficou dessa cor, com um laranjinha bem fofinho. Olha o clique. Ela também está esticando. Faz de novo. Pro pessoal ver. Agora estica ela. Agora chegou o momento de fazer Flip Challenge. Faz. Você consegue. Isso. Consegue fazer mais devagar pro pessoal ver? Tá. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreve no canal e tchau!